querido ouvinte da Rádio Mundial, boa noite! Eliana Eufrádio, sua cigana! Já estou aqui! Chegando nessa energia cigana! Oba! Ei, tua vida sempre terá. Com essa musiquinha não dá nem vontade de trabalhar, né? Dá vontade de dançar, mas temos que trabalhar, né, Tomás? Bom, gente, olha, já estou aqui então, não é? É sempre um prazer estar aqui com você, trazendo minha luz, a minha palavra, né? O meu conforto, enfim, ajudar você e trazer esperança e muita luz. Opa! Salve o povo cigano! Energia cigana no ar! Opa! Bom, gente, olha só, o grande sentido e conteúdo da vida é evoluir e ser feliz. Busque transformações internas e externas e tenha evolução. Então, querido ouvinte, estou muito grata pela sua companhia e audiência, né? Muito agradecida por estarem sempre com a Eliana Eufrádio. Você que está no Brasil e fora do Brasil, receba agora, nesse momento, o meu carinho. Um beijo delicioso. E assista este programa pela live da Rádio Mundial, radiomundial.com.br. Bom, e agora, né? Agora vamos fazer uma homenagem para o meu querido Marley, meu cachorro de estimação, meu filho, né? Feliz aniversário! Marley Fortaleza do Sol, feliz aniversário, meu querido. Meu cachorrinho, que eu amo tanto, está fazendo aniversário hoje. Marley, mamãe deseja a você muita saúde, amor, paz, felicidades e muitas bênçãos. E muitos anos de vida, né, Marley? Né? Te amo, Marley. Te amo, meu querido. Parabéns pra você. É pique, é pique, é pique. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha, ti, bum. Ê, viva, Marley. Viva. Parabéns para o Marley Fortaleza do Sol! Viva! Ei! Bom, gente, olha, todo mundo que me conhece sabe que eu amo o meu cachorro, olha, de montão, né? Então eu tô muito feliz hoje ao comemorar o aniversário do Marley, tá, gente? Bom, e agora vamos rezar. E hoje vamos rezar para São João Batista. Vamos lá. Oração a São João.
Glorioso São João Batista, que foste santificado no seio materno, ao ouvir vossa mãe a saudação de Maria Santíssima, e canonizado ainda em vida, pelo mesmo Jesus Cristo, que declarou solenemente não haver entre os nascidos de mulheres nenhuma maior do que vós, por intercessão da Virgem e pelos infinitos merecimentos do seu divino Filho, de quem fostes precursor, anunciando-o como Messias e apontando-o como o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Alcançai-nos a graça de darmos também nós testemunhos da verdade e selá-lo até se preciso for com o próprio sangue, como o fizestes vós, degolado iniquamente por ordem de um rei cruel, cujos desmandos e caprichos havias justamente verberado. Abençoai esta vossa casa e fazei que aqui floresçam todas as virtudes que praticastes em vida, para que verdadeiramente, animados do vosso espírito, no estado em que Deus nos colocou, possamos um dia gozar convosco da bem-aventurança eterna. Assim seja. São João Batista, rogai por nós. Amém. Olha, então, já rezamos. Rezamos para São João Batista. Hoje é o dia dele. Salve esse santinho maravilhoso, São João Batista, que foi um pregador e teve muitos seguidores, gente, né? Pregava aos judeus, dizendo que deveriam exercer a virtude e a retidão. Usava o batismo como símbolo de purificação da alma. Salve São João Batista! Salve! Muito bom, é sempre muito bom a gente rezar, não é? Falar com Deus, falar com os santinhos. Com certeza sempre vai nos trazer mais proteção, né, gente? Bom, vamos lá, Tomás. Vamos falar com você, ouvinte, que está aí curioso, está curiosa. Quer falar aqui com a Eliana Eufrásio e fazer uma perguntinha? Então, é só fazer a pergunta bem direta e objetiva, tá? Que eu vou responder para você. Pode ligar aqui na Rádio Mundial, 0 operadora 11, 31710221. E 3262-4490. Vamos lá. Primeira pessoa na linha. Boa noite. Alô, boa noite, Leandro. Boa noite. Quem é? É o Renan. Boa noite. Oi, Renan. Muita luz pra você, viu? Gratidão. Leandro, você tem esse objetivo? Eu trabalho atualmente. Eu gostaria de saber o meu futuro nessa empresa. Bom, aí uma pergunta direta e objetiva, por favor. O futuro na empresa. Oi? O meu futuro na empresa. Tá, não tá objetiva, tá? Não. Não. Não, eu gostaria de saber se eu ainda continuo nessa empresa. Ok, vamos lá. Okay. Vamos ver, então. Olha, aqui está dizendo que você ainda continua. É? Isso. É, porque devido a algumas mudanças, muito corte, muita mudança devido à compra da empresa, então eles mudaram muita coisa, entendeu? Essa é a minha preocupação. É, pelo que eu vejo, você ainda continua aqui. Nossa, apoia. Tá bom, querido? Obrigado, viu? Imagina! Um beijo! Vamos lá, outra pessoa na linha. Boa noite. Olá. Alô. Oi, boa noite. Oi, boa noite. Tudo bom? Tudo bom. Quem tá falando? É Vera Lúcia. Oi, Vera. Muitas vitórias para você, viu, querida? Obrigada. Procura falar alto, uma pergunta direta e objetiva. Vamos lá? Certo. Quero saber sobre a minha vida. Fala alto. Eu gostaria de saber sobre a minha vida amorosa. O que você quer saber?
tá bem complicado ultimamente. Sim, mas o que você quer saber? Você quer saber sobre alguém ou se vai aparecer alguém? Sobre uma pessoa específica. Tá, o que você quer saber sobre essa pessoa? Ela vai retornar pra minha vida. Tá, mentaliza o rosto dessa pessoa. Pergunta pra mim. Referente ao amor, se essa pessoa vai retornar à minha vida. Ótimo, muito bem. Vamos ver então. Já tô vendo aqui, vamos lá. Cigano, Igor, Cigana, Sarita. Olha só, essa pessoa, eu vejo que está chateada, tá? Tem aqui alguma tristeza, tem muita coisa que essa pessoa pensa e ainda fica desmotivada. Mas deixa eu ver se ela vai voltar para você. Peraí. Ó, e tem um desgaste também emocional, tá? Então é uma pessoa que tá saturada. Peraí, deixa eu ver se essa pessoa volta. Olha, pelo que eu vejo, ainda volta sim. Só precisa ter um pouco de paciência por tudo que eu falei. Mas volta. Já tem quanto tempo que essa pessoa está distante? Olha, a gente teve um relacionamento há 30 anos atrás. A gente começou... Tá muito baixa a sua voz. A gente teve um relacionamento há 30 anos atrás. Então a gente começou a se falar agora novamente. Então, olha que interessante. É uma pessoa que está assim, triste, está chateada, tem um desgaste emocional, então quer dizer, já sofreu, né? E eu vejo agora, sim, olha, está respondendo que essa pessoa ainda vai voltar para você. Depois de tudo que já sofreu lá no passado, voltando para você. Deixa eu só ver aqui o prazo. Olha, eu vejo voltando, assim, ficando mais próximo até uns 3, 4 meses. Pode ser até antes, viu? Mas vai voltar sim. Tá bom, meu amor? Que bom, né? É. Felicidade pra você, viu? Beijo! Vamos lá, outra pessoa na linha. Boa noite. Boa noite. Oi, boa noite, querida. Boa noite, quem é? Meu nome é Rosa. Muito prazer, viu, querida? Oh, meu amor, prazer é meu, tá? Tá bom, vamos lá, pode fazer a pergunta? Então, eu gostaria de saber como está a minha espiritualidade. Você consegue ver? Tá, fala perto do fone, vamos lá. Pensando em você, pergunta pra mim. É, Eliana, como está a minha espiritualidade? Vamos ver então. Vamos lá, Cigano, Igor, Cigana, Sarita. Vamos ver. Já tô vendo aqui. Olha que interessante. Olha, eu vejo abalo na sua vida espiritual. Ah, é? É, e vejo... eu vejo assim, você sem equilíbrio. De repente, você pode... não ter paz interior, ficar ansiosa, agitada. Uhum. E eu vejo você sem equilíbrio, tem um abalo na sua vida espiritual. Mas você tem muita força espiritual. Quem responde aqui é Oxalá. Você sabe disso? Não, não. Então, você tem uma mediunidade forte. Você é médium, veio também para ajudar as pessoas, é médium de cura e tem muita intuição, né? Então você pode fazer um curso relacionado à cura, tá? Pode dar passes espirituais, pode fazer um curso de toque quântico, reiki. E você está sem equilíbrio, tá? Então aqui você está precisando se cuidar. Espiritualmente, pode fazer um tratamento, uma limpeza espiritual. Uhum. E aí depois eu vejo você ficando bem, tá? Porque você tá com um abalo na sua vida espiritual. Tá. Tá bom? Tem alguma influência espiritual, meu amor?
Não, eu vejo mais aqui é relacionado à mediunidade mesmo. Está com a energia baixa, está com a guarda muito aberta. Você tem que fechar a guarda e se cuidar, né? Como que eu faço para fechar, minha querida? Aí, no caso, você pode, você tem que ficar mais atenta. Tomar passes, fazer banhos, enfim, cuidar energeticamente, tá? Acender a vela pro teu anjo da guarda. Perfeito. Tá? Tomar passes. E aí você começa a ter o seu equilíbrio do corpo e do espírito. Perfeito. Muito obrigada, viu? Imagina, meu amor. Um beijo. Beijo. Vamos lá. Outra pessoa na linha. Boa, alô, noite. Boa noite. Oi. Eu quero saber se... Peraí, quem tá falando? É o Cícero. Muito prazer, Cícero. Obrigado. Você tá falando da onde? De Cajamar, São Paulo. Beijo aí pra todos, tá? Ok, obrigado. Vamos lá, pode fazer a pergunta? É, Liana, eu quero saber se esse ano ainda consigo algum trabalho. Vamos ver, então. Você tá sem trabalho já tem quanto tempo? Uns 4 anos. Quatro anos? É, por aí. Nossa, mas você tá fazendo bicos? De vez em quando. Qual que é a sua área? A minha área é carregar caminhão, descarregar. Como? Não entendi. Ajudante geral. Olha, eu vejo aqui que tá fechado, hein, Cícero? Tá fechado. Espiritualmente, você tá sem equilíbrio. Tá com a energia totalmente desgastada. Nossa. Por isso que você não consegue trabalho, né? Uhum. Então, você faz assim, ó. Ou você entra depois, eu vou passar o número do meu WhatsApp. Uhum. Você entra lá, deixa o seu nome completo, sua data de nascimento. Que eu vou colocar numa limpeza espiritual para te ajudar, porque tá fechado aqui. Meu Deus. Mas eu vou pedir, ó, eu vou pedir para você fazer um banho, um banho com uma fava de aridã. Sim. Você vai ralar a fava, tem ela grande e pequena. Aquela pequena, dá para fazer um banho, rala ela toda. Coloca em mais ou menos um litro e meio de água. Vai ferver uns 5 minutinhos. Depois você deixa amornar, coa. E após o seu banho habitual, vai jogar esse banho da fava de aridã. Aliás, você molha o rosto, tá? E o resto você joga do pescoço para baixo. Okay. Depois você vai acender uma vela branca para o seu anjo da guarda, tá? Tá bom. Coloca o seu nome na vela, escrevendo de cima para baixo, tá do pavio para baixo, seu nome completo. Coloca a sua data de nascimento ao lado do nome, um copo com água ao lado direito. Reza para o seu anjo ajudar você, tá bom? Tá bom. E pode fazer também, pode ir logo em seguida, você pode acender a vela vermelha para Ogum, que é São Jorge. Do mesmo jeito, coloca o seu nome de cima para baixo, do pavio para baixo, data, um copo com água ao lado direito, e vai rezar para Ogum, tá? Pode pegar a oração dele lá na internet, reza para Ogum, abrir os seus caminhos, e deixa o seu nome lá com a data de nascimento no meu WhatsApp. Tá legal. Tá bom, querido? Tá bom. Fica com Deus, um beijo. Fica com ele também, filha outra. Amém, tchau. Tchau. Vamos lá, outra pessoa na linha. Boa noite. Olá. Oi. Boa noite. Olá, boa noite. Alô, boa noite. Boa noite, quem é? Vamos omitir. Boa noite. Olá, boa noite. Boa noite. Quem está falando? A Marisa. Quem? Quem está falando aqui é Maria Isabel Cristina de Araújo.
Muito prazer, querida. Tudo bom? Prazer, igualmente. Eu estava muito emocionada de falar com você. Ah, que bom. Muita luz para você, tá? Obrigada. Pode fazer a pergunta. Muito obrigada, querida. Vamos lá, pode acho fazer a pergunta. Olha, eu só vou pedir para fazer uma pergunta direta e objetiva, tá? Isso me ajuda muito aqui, tá, que o meu tempo voa, tá, querida? Eu bem entrada na minha questão, eu queria saber se já está perto de sair. Tá, vamos lá. Pensando em você, fala de novo. Estou bem entrada na minha atenção, eu gostaria de saber se está perto de sair. Quando você deu a entrada? Tem 2 meses. Já estou vendo aqui, vamos lá. Cigano, Igor, Cigana, Sarita. Vamos ver. Olha, eu vejo que não vai demorar muito, não. Logo, logo você já vai receber um contato aí deles, né? Deixa eu ver o prazo aqui. Olha, eu acredito que um mês e meio, no máximo 2 meses, tá, linda? Mas você vai, pode ser até antes, você vai receber logo aí, tá? Tá, e Deus, eu tô precisando de Deus me ajudar com a minha irmã. Certo. Então tá bom, meu amor. Vai dar tudo certo sim, tá bom? Beijo! Vamos lá! Outra pessoa na linha? Boa noite, Eliana. Oi, boa noite. Quem é? Helenice. Muito prazer, viu? Prazer muito prazer. Muito prazer, querida. Muita luz pra você também, tá? Muita luz pra você também. Gratidão. Obrigada. Pode fazer a pergunta? Eu quero saber se vai dar certo meu irmão trabalhar com transporte com o carro que eu estou comprando para ajudá-lo a trabalhar. Se vai dar certo ele trabalhar? Isso, com transporte. Com transporte? Isso. Tá, vamos ver aqui. Olha, ele vai ter alguns obstáculos no início, tá? Mas depois eu vejo que vai dar certo sim. E ele também é médium, precisa se cuidar mais espiritualmente. Também é médium, também tem energia de cura. E muita intuição também, tá? Então, eu tô vendo que vai dar certo sim. Pede para ele se cuidar mais espiritualmente. Faz uns banhos, velhinha pro anjo da guarda, não é? E daí eu vejo que vai dar certo sim, tá bom? Tá bom, muito obrigada, Eliana. Imagina, querida. Um beijo. Vamos lá. Outra pessoa na linha. Boa noite. É a Silvia. Oi. Boa noite, Silvia, tudo bom? Tudo bom? Tudo bem com você? Tudo bem. Eu gostaria de saber se eu vou ter sorte esse ano, se as coisas vão melhorar para mim, se eu vou ter mais sorte. Tá, vamos ver então. Alguma coisa boa para mim. Se as coisas vão melhorar para você, tá? É isso que eu vou responder. Vamos vir aqui. Cigano, Igor, Cigana, Sarita. Vamos vir aqui. Olha, eu vejo até vai melhorar, tá? Deixa eu ver o prazo. Olha, eu vejo até o final do ano melhorando pra você. Viu, meu amor? Mas daqui, olha, peraí, deixa eu só ver um detalhe aqui. Peraí, deixa eu só ver um detalhe. Isso, ó, vai abrir os caminhos pra você. Acende uma vela pra Ogum, tá? São Jorge, uma vela vermelha para Ogum. Isso, um copo com água ao lado direito, reza para São Jorge e pede para ele aqui ajudar, tá bom, minha querida? Muito obrigada. Imagina, um beijo. Bom, gente, agora eu vou para o intervalo, tá? Me aguardem que eu já volto, tá? Thank you.
gente, já voltando. E olha só, Eliana Eufrásio, taróloga e consultora espiritual, né? Sempre aqui para iluminar a sua vida. E para você que quer fazer a consulta com a Eliana Eufrásio, então ligue 0 operadora 11 2991 8682 ou 2203-0865. Meu WhatsApp 11 99656-3183. 11 99656-3183. E saiba tudo para a sua vida, né? Sobre a sua vida. Então, eu abro o tarô, as cartas ciganas, tenho também flash de vidência e eu vou falando tudo para você em todos os setores da sua vida. E vai, com certeza, clarear a sua mente e vai ajudar você a tomar decisões, né? E vou fazendo as previsões mesmo, pegando presente, futuro, dou prazos para o futuro, né? E isso vai ajudar você a ficar mais assim, tranquilo, já sabendo, né, o que, que vai acontecer na sua vida. Vai saber os movimentos da sua vida. Aí eu pego o presente, o futuro, e vou dando prazos para o futuro. E ainda tem uma parte para você fazer perguntas e saber muito mais. Você pode saber sobre pessoas encarnadas e desencarnadas. Lembrando que eu vejo os pensamentos das pessoas, da pessoa que está encarnada e da pessoa que está desencarnada. Eu vejo exatamente como as pessoas estão, tá, gente? E durante a consulta, você recebe passes espirituais. Com certeza, você sairá com a energia mais leve, né? Isso é muito bom, né, gente? Sair mais leve, aliviado e saber que a vida vai melhorar. E também, se tiver problemas, eu vou orientando, vou ensinando alguns rituais para você mesmo fazer. Agora, se for uma coisa mais séria, também ajudo espiritualmente, tá? Você pode entrar no meu site www.elianaeufrasio.com.br. Entre no meu canal youtube.com/lilicigana1000. No meu Facebook, facebook.com/elianaeufrasio. Eufrasio com 2 F de faca, tá? Bom, e por que será que muitos relacionamentos estão difíceis, né? Por que que aquele casamento tá difícil? Aquele namoro? Então, existem vários fatores e métodos de aprendizados, né? Assim, para que você melhore a sua vida amorosa, rituais, muitos. Mas, em primeiro lugar, é preciso saber o que que você veio resgatar com esse parceiro ou com essa parceira. É preciso saber qual o karma, o que que você veio resgatar para você saber lidar com esse relacionamento. Então, não basta só um ritual, né? Ah, eu posso acender a vela ali para uma entidade pedir, mas você sabendo qual é o karma, o que que você veio resgatar com essa pessoa, não só em amor, família, enfim, você já vai entender melhor como que você vai resolver esse karma. Eu acho isso muito importante, tá, gente? Então, numa consulta esotérica, eu falo muito sobre isso também,
Daí você já vai entender por que, que o seu relacionamento está difícil com o seu parceiro, por que, que você não se entende bem ali com o seu pai ou com a sua mãe ou irmão, porque tem algum karma, né? Você sabendo qual é o resgate, nossa, vai ficar bem mais fácil para você resolver. Então, numa consulta esotérica, eu abordo muito isso também, para que você saiba resolver, né? Eu acho isso primordial, tá, gente? Muito bom. Bom, vamos lá, vamos falar como ouvinte. Você que tá aí curioso, tá curiosa, pode ligar aqui na Rádio Mundial, 0 operadora 11 3171-0221 e 3262-4490. Vamos lá. Outra pessoa na linha. Boa noite. Olá, boa noite. Oi. Oi. Olá, boa noite. Boa noite. Boa noite. É, meu amorzinho, o Tomás está pedindo para você abaixar um pouco o seu rádio. Sim. Oi, olá. Eu queria perguntar para a senhora. Oi, vamos lá. Pode fazer a pergunta? A minha filha está enrolada com o casamento dela. Eu queria saber se o marido dela está traindo mesmo. E se ele quer ela, não quer ficar com ela. Que jeito que está esse negócio? Não, por favor, meu amor. Uma pergunta direta e objetiva. O que está acontecendo? Ele está muito ruim. Do tempo para cá, ficou muito ruim para ela. Não tem jeito. Não tá conseguindo viver mais junto com ele. É um casamento? É, então acho que... Tá, então pergunta pra mim, direitinho. Faça uma pergunta direta e objetiva. Você quer saber se vai melhorar esse relacionamento? Quer saber se tá traindo ela e se vai melhorar. Fala de novo. Eu quero saber se ele tá traindo ela e se vai melhorar. Bom, vamos ver se vai melhorar, tá? Tá bom. Vamos ver aqui. Olha, não vejo que vai melhorar, não. Não vai, não. Já tem quanto tempo que tá assim, querida? Ele faz 5 anos que ele tá, que estão juntos. Nos 2 anos pra cá, tá desse jeito. Tá, aqui, olha, eu vou dizer pra você que tem alguma perturbação espiritual, tá? Ó. Sim. Eu vou mostrar aqui no vídeo, ó, a lua e o diabo mostrando, tem alguma perturbação espiritual. Então, pede para ela buscar ajuda espiritual, só assim para melhorar, ok? Tá bom, então. Tá bom, meu amor? Tá, fica com Deus, muito obrigada. Você também, querida. Beijo. Vamos lá, outra pessoa na linha. Boa Alô? Noite. Meu nome é Edna, eu moro no Itaim. Oi, Edna. Muito prazer, viu? Prazer é meu. Eu gostaria de saber sobre o meu espiritual. Vamos lá, mentaliza você. Pergunta pra mim. Eliana, eu gostaria de saber sobre minha vida espiritual. Vamos ver aqui. Só um instante. Vamos lá. Cigano, Igor, Cigana, Sarita. Vamos ver. Olha, eu vejo a tua aura escura e vejo você sem equilíbrio. Você está se cuidando espiritualmente? Eu estou tomando passe. Você começou faz pouco tempo? Faz umas 3 semanas. Isso, então você precisa terminar lá que eu vejo a tua aura escura. Eu vejo ainda a energia de encosto com você. Espera aí, só um minutinho, tá? Tudo bem. Ó, eu vejo aqui... você pode se sentir desanimada para fazer as coisas, porque a energia tá baixa. Você me recomenda algum banho? Espera aí, espera só um pouquinho.
os seus pensamentos muito inconstantes. Um dia você pode pensar uma coisa, outro dia você pode pensar outra. Bom, você não tá legal espiritualmente. Continua lá tomando os passes, tá? Eu vou recomendar para você o banho de sete ervas, tá? Aquele que vai uma espada de São Jorge cortada em três pedaços, arruda, guiné, alecrim, um punhado de sal grosso, um pedaço de fumo, tá? Coloca tudo lá. Ainda hoje eu vou passar essa receita no programa, daí você pega direitinho. Esse banho é ótimo. Depois desse banho, você vai acender uma vela para o seu anjo da guarda, tá? Pedindo para ele te iluminar, te proteger e te trazer força e equilíbrio espiritual. E continua tomando os passos lá, que a tua aura tá escura. Tá bom, meu amor? Tá bom, obrigada. Deus abençoe. A você também, querida. Beijo. Vamos lá. Outra pessoa na linha? Um beijo. Olá, boa noite. Tô olhando. Eu queria saber uma coisa. Quem tá falando? Que é o Silvio Romero. Muito prazer, viu? Prazer é meu falar com você. Vamos lá. Eu tenho uma pessoa que eu namorei em 1979 e ela tinha 18 anos, né? E já faz muito tempo que eu não a vejo. Eu tenho foto dela, tudo. O que você quer saber? A pergunta que eu queria fazer é a seguinte: será que eu vou ver ela ainda? Bom, vamos ver. Nossa, já tem um bom tempo, né? É, bom tempo. E eu não vi mais ela. Vamos ver aqui. Peraí. Foi em 1979 que eu ouvi. Uhum. Já estou abrindo aqui. Olha. Não falou o nome dela, não, né? Não, não. Se você. Só de pensar nela eu já vejo, tá? Peraí, só um minutinho, tá bom? Tá bom. Já estou vendo aqui. Vamos lá. Cigano, Igor, Cigana, Sarita. Já estou vendo. Olha, eu não vejo que vai ter como você reencontrar essa pessoa, não, viu? Não vejo, não, tá, querido? Ah, não tem como reencontrar ela mais, não, né? Não, não. Então, já tem que pensar numa outra história, pra conhecer um outro amor. O que você quer dizer, assim, que talvez ela já se foi? Então, mas aí eu já respondi que não tem chance de você reencontrar, tá bom? Reencontrar, mas você não sabe se ela já se foi, né? Aí não vejo, não, que ela já se foi, não, tá? Ah. Eu só vejo que você não vai reencontrá-la. Eu não vou ver mais ela. Não. Ah, então tá bom, entendi. Tá obrigado, bom? Obrigada, abençoada. Tá, um beijo. Vamos lá, outra pessoa na linha? Alô, boa noite. Oi, boa noite, quem é? Aguinaldo. Oi, Aguinaldo. Muita luz pra você. Muito prazer te conhecer. Muito prazer. Vamos lá, pode fazer a pergunta? Eu quero saber se eu vou ter sucesso na minha vida profissional. Olha, que coisa boa. Foi direto e objetivo. Obrigado. Eu adoro quando faço pergunta assim. Ajuda muito, viu? Ok. Então, olha só, eu vejo maus momentos. Então, quer dizer, são situações que você vive que ainda não está te deixando assim muito feliz. E eu vejo abrindo os caminhos para você, sim. É uma resposta da Iemanjá e da Oxum. Deixando você mais tranquilo. Deixa eu ver o prazo. Olha, eu vejo até o final do ano. Está entre 4 e 6 meses. Tá bom, obrigado, Eliana. Imagina, querido. Beijo. Boa noite. Boa noite. Vamos lá, outra pessoa na linha. Boa noite. Boa noite, Eliana. Boa noite, quem é? É Simone. Simone, muito prazer, meu amor. Prazer, tudo bem? Tudo bem.
Vamos lá, pode fazer a sua perguntinha? Eu queria saber se vai dar certo de eu montar um negócio. Muito bom, vamos ver então. Já tô vendo aqui, vamos lá. Cigano, Igor, Cigana, Sarita. Vai sim, vai dar certo de você montar um negócio, tá? Eles estão pedindo aqui, os meus ciganos pedem para você também cuidar energeticamente. Você se cuida? Eu tô um pouquinho afastada, Eliana. Então. Eu frequentava um centro espírita, depois eu mudei para uma outra cidade e aqui eu tô tentando achar um lugar para mim frequentar, né? Tá, inclusive você é médium também. Precisa trabalhar essa força, essa luz que você tem. Tá, linda? Amém, eu creio. E tipo, você sabe, né? Sei, já me falaram. Então, não pode deixar de lado, mesmo que seja, sei lá, participar de um grupo de orações, rezar para as pessoas, colocar a tua energia para ajudar, tá bom? E eu vejo que vai dar certo, sim, tá? Vai dar certo, eu vejo os caminhos se abrindo, se movimentando para você montar um negócio, sim. Você tá querendo abrir nesse ano ainda? Não, o ano que vem, Eliana, esse ano eu tô estudando, tô me preparando, né? Certo, então, ó, mas vai dar certo. Vai... Ah, que bom, Eliana. Tá bom, meu amor? Muito obrigada, viu? Imagina! Eu te abençoe muito, viu? Oi? Deus te abençoe muito. Deus abençoe a você também. Muitas vitórias, tá, querida? Bom, agora deixa aqui eu falar algumas coisas pra vocês. Se der tempo, ainda falo com mais alguém. Mas olha só, gente. Eu percebo que muita gente ouve... Ouve a Eliana Eufrásio, ouve todo mundo que passa por aqui, que passa, ensina rituais, passa informações referente à espiritualidade, inclusive rituais, ensinamentos espirituais. Mas eu percebo que muita gente ouve e não pratica, né? Então, para você se ajudar, você precisa aprender aquele ritual ou aqueles ensinamentos, ouvir e colocar em prática, né? Não adianta só ouvir, tem que colocar em prática os ensinamentos, né? Eu vejo muita gente que faz cursos, mas não usa esses conhecimentos, deixa tudo guardado lá dentro da gaveta e não usa. Outra também, se você recebe uma orientação espiritual que você deve fazer toda semana aqueles rituais, você precisa ter disciplina para colocar em prática esses rituais sempre, como foi orientado. Como se fosse um remedinho que você está tomando para você ficar curado, não é? Então, as pessoas precisam aprender e colocar em prática os, né, ensinamentos, tudo aquilo que a pessoa aprende, tá, gente? Dessa forma, você vai conseguir se ajudar, seus caminhos vão se abrir e você vai conseguir ser feliz, não é? Eu acho isso muito importante, né? Bom, agora eu vou fazer aquelas vibrações que todo mundo ama. As pessoas estão dizendo que ficam muito bem com essas vibrações de luz e de amor. Então, feche os olhos, se concentrem na minha voz, tá? Eu vou começar agora. Eu, Eliana, filha da criação divina, com todas as bênçãos e benefícios gerais e positivos, com todos os mentores, linhagens e egrégoras louváveis que me abençoam e me acompanham, dou início
a esse ritual, a essas vibrações, para que você receba agora muita luz, amor, paz, saúde, soluções para todos os problemas, muitas bênçãos, muitas vitórias, que você consiga realizar todos os seus projetos, profissionais, todos os projetos de sua vida, que você tenha abertura de caminhos em todos os sentidos da sua vida. Feche os olhos, imagine uma luz dourada em você. Fique em silêncio e peça muita energia e proteção. Agora, imagine uma luz violeta em você e peça transformações na sua vida. Imagine uma luz rosa em você e peça muito amor, o seu amor verdadeiro, amor, união em família e com seus amigos. Imagine uma luz rosa em você e peça muito amor, o seu amor verdadeiro, amor em família e com os amigos. Que você consiga ter paz, amor, soluções para todos os problemas, muitas bênçãos, saúde, harmonia, entendimento, muita justiça, muita união, muita paz, muitas vitórias. Amém. Bom, gente, olha só. E para você que quer prosperar, o que, que você vai fazer? Né? Ó, olha só o ensinamento. Tá? É, uma vez por semana, faça um banho de ervas, de 7 ervas. Você vai usar 1,5 litro de água, 7 galhos de alecrim, 7 galhos de arruda, 7 galhos de guiné, 1 espada de São Jorge cortada em 3 pedaços, 1 folha de comigo, ninguém pode, 1 pedaço de fumo e 1 punhado de sal grosso. Então você vai ferver tudo por 5 minutinhos, apague o fogo, deixe amornar, coar, e após o seu banho habitual, você vai jogar esse banho do pescoço para baixo. Logo em seguida, você vai acender uma vela de 7 dias, de 7 cores. É aquela vela colorida, que tem 7 cores. Em cima do seu nome completo, escrito a lápis, com a data de nascimento. Ou pode escrever na vela, de cima para baixo, do pavio para baixo, seu nome completo, com a data de nascimento, ao lado do nome. 1 copo com água ao lado direito. Vai rezar 3 Pai Nosso e vai oferecer para todos os orixás essa vela, essa luz. Vai oferecer para Oxalá, Ogum, Oxóssi, Iansã, Iemanjá, Xangô, enfim, todos os orixás. Oxalá, Ogum, Oxóssi, Oxum, Iemanjá, Iansã e Xangô, tá? E vai rezar, e depois da oração, você vai pedir para todos os orixás
abrirem os seus caminhos, trazendo vitórias e muitas felicidades. Pede tudo que você tem direito e agradeça por tudo, tá? Toda semana faz isso e a sua vida vai melhorar. E para você que quer fazer a consulta com a Eliana Eufrásio, então ligue 0 operadora 11 2991 8682 ou 22030865. Meu WhatsApp 11 99 9656 3183, 11 99 9656 3183. Bom, estou encerrando o programa Alquimia dos Anjos e desejo que todos tenham uma noite encantada, feliz, uma semana abençoada. Fique com Deus, gente! Beijo!